Nós chegamos para o comício. Daqui a pouco, com o Cícero Rodrigues, aí o ônibus, aí o Arthur, candidato a vereador, nosso amigo Arthur, aí o pessoal, chegando para mais uma caminhada com o Cícero Rodrigues, aí o nosso amigo Almir também, tá chegando, aí toda a turma, já para este comício, é o comício do Ministério do Sábado. Aí tudo bem? Aí o pessoal chegando, pelo ônibus, vindo aqui para o Zimbo, caminhada hoje. Aí mais um amigo, aí meu amigo, daqui a pouquinho aí a caminhada, né? Beleza, muito bom. Aí é a nosso amigo ali também já está descendo com os fogos. Ele que é proprietário ali da papelaria, tá chegando. Agora, entrevistando. E aí, como é que está a campanha aí, meu amigo? Tá boa? Tá tranquila? É nós, é Cíntia! Muito bem! É Cíntia e Ana Damascena! Muito bem, aí, ele é Ana Damascena. Eu estou também apoiando aí nosso amigo, o grande vereador. Ele que será um dos melhores vereadores a partir de 2017 na Câmara Legislativa aqui do nosso município de Cairu. A Câmara Municipal. Aí, meus amigos, minha amiga. Aí, o que eu estou dizendo é o Arthur. Nosso amigo Arthur, que também é candidato a vereador. Já disse, né? Aí está o pessoal chegando. Aí, mais um transporte. Esse é um tipo de transporte aqui do município de Cairu. É um trator com uma carretilha. E eu também vou entrar. Aí, vamos lá. Aí, pessoal, aí está o pessoal se preparando para o comício, caminhada daqui a pouco. Aí mais as carretilhas, aí já se preparando para o início da caminhada.